A tempestade tropical Laura deixou um rastro de morte e destruição ao passar pelo Haiti e pela República Dominicana. Várias pessoas morreram no Haiti, incluindo uma menina de 10 anos. Na capital, Porto Príncipe, muitos tentam salvar o que podem de dentro das casas inundadas. Estou muito triste, perdi todos os meus documentos importantes. As roupas que uso, quem me deu foram os amigos. Um comerciante me deu as sandálias. A tempestade também atingiu a República Dominicana, que junto com o Haiti forma a chamada Ilha La Española, conhecida como Ilha de São Domingos. No país, 4 pessoas morreram por causa da tempestade que deixou inundações e comunidades isoladas. Cerca de 1.000 pessoas foram deslocadas e mais de 1 milhão de habitantes ficaram sem eletricidade. Essa canhada está cheia de água a causa... Aquele barranco está cheio de água por causa da tempestade Laura e as pessoas estão perdendo todos os eletrodomésticos. Precisam fugir e quando fica cheio têm que levar as crianças de canoa. O Centro de Operações em Emergência mantém em alerta vermelho 20 das 32 províncias do país. A tempestade seguiu nesta segunda-feira para a região central de Cuba, com ventos de 100 km por hora. Nos Estados Unidos, o Serviço de Meteorologia acredita que Laura pode se transformar em um furacão entre terça e quarta-feira, atingindo a costa do país. Na Flórida, ventos fortes ameaçam barcos e veículos de acampamento. Muitas pessoas já começaram a sair das áreas que correm maior risco.